acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Seichonoye Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNI Brasil, e acesse sni.org.br. Programa Seichonoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá! Para transformar em jardim tudo aquilo que era deserto e fazer florescer em sua vida um novo tempo de glória, entra no ar mais um programa Seichonoye, um modo feliz de viver. Antes de tudo, torne-se mentalmente rico. Esse é o assunto da preletora Marie Murakami. A verdadeira riqueza está no ato de dar. A riqueza de quem só recebe, um dia acaba desaparecendo. Seja você também um mantenedor do programa Seichonoye na TV. Acesse o site sni.org.br/SNITV ou pelos telefones 0800-770-2600 ou 0-5074-4180 e transforme a sua vida e a de muitas pessoas através de sua doação. Muito obrigado! Vivemos em um universo mental, sabe? Em última análise, as coisas e fatos são pensamentos e você acaba por se tornar exatamente aquilo que vê em si mesmo. Justamente pelo fato de que você não pode ter um tipo de pensar e outro tipo, vamos dizer assim, de ambiente, antes de tudo, torne-se mentalmente rico. Este é o tema que você acompanha agora com a palestra da preletora Marie Murakami. Que gente bonita! Muito obrigada! Muito obrigada! Com muita gratidão a Deus, ao Sagrado Mestre, Professor Masaharu Taniguchi, aos nossos antepassados, é que nós estamos aqui hoje reunidos para estudarmos um pouco mais sobre a grandiosa filosofia da Seichonoye, que foi nos passado pelo Professor Masaharu Taniguchi. E o tema que nós recebemos hoje para estarmos estudando é: antes de tudo, torne-se mentalmente rico. Quem já é rico aqui? Ah, que maravilhoso! Os senhores que nos assistem, toda a plateia da Seichonoye é assim. São pessoas positivas, são pessoas alegres, são pessoas felizes acima de tudo. E conscientes de que tudo que nós desejamos, nós já o possuímos. É isto. Muito obrigada. É isso que o professor Masaharu Taniguchi nos ensina neste livro que vamos usar hoje, que é da coleção A Verdade. E o volume de hoje é o volume número 4. E na página 117, o professor cita uma passagem a respeito de Henry Ford, que é o rei do automóvel. Waldo Trein, mestre do movimento New Thought dos Estados Unidos, perguntou certa vez a Henry Ford, o rei do automóvel: há 25 anos, o senhor não possuía nada, mas atualmente é possuidor de uma fortuna incalculável. Poderia me ensinar o segredo para alcançar essa prosperidade? Que oportunidade maravilhosa de poder perguntar isso para o rei do automóvel. Ao que Ford respondeu: como você pode dizer que eu não possuía nada? Nunca houve uma época em que eu não possuísse nada, pois todas as pessoas possuem desde o princípio a riqueza infinita em seu interior. Henry Ford
tinha consciência de ser possuidor da riqueza infinita e por isso ele pôde manifestá-la no mundo fenomênico. O que o professor Masaharu Taniguchi sempre nos ensina é que nunca conseguimos manifestar na nossa vida fenomênica algo que nós não tenhamos dentro de nós. Nesse livro, ele traz um encarte onde está escrito assim: aquilo que desejamos no fundo da alma já está concretizado. Aquilo que desejamos do fundo da nossa alma já está concretizado. Então o professor nos escreve o seguinte: se nós sentimos o desejo de fumar, é porque nós conhecemos o sabor do fumo. Se nós sentimos o desejo de comer uma feijoada e comer gostosa, é porque nós já nos deliciamos e conhecemos que ela é gostosa. Tá? Então, se nós desejamos a prosperidade, é porque nós já a temos, nós a conhecemos e nós a temos dentro de nós. Então, o que o professor Masaharu Taniguchi, ele em seguida escreve: até que a infinita riqueza interior venha se manifestar no mundo fenomênico, é preciso cultivar por um certo período de tempo o estado mental capaz de dizer: eu sou rico, mesmo sem ter dinheiro. Ou seja, quando se é mentalmente rico, nasce o espírito de riqueza que não para de dar, mesmo que esteja fenomenicamente pobre. As pessoas, então, sentem-se pobre porque abrem a carteira e vê que não tem nada. Ou abre a carteira e vê que tem pouca coisa. Ou vai no banco, tira o extrato da sua conta e vê que não tem dinheiro para fazer a feira de amanhã. Mas o professor Masaharu Taniguchi nos escreve: não fique acreditando que as coisas que você vê é que são verdadeiras. As coisas que você não vê, mas que você possui dentro de você, estas é que são verdadeiras. E acreditar nessa verdade, de que você já possui tudo aquilo que você deseja, é suscitar dentro de você o sentimento de gratidão. Por isso, nesse mesmo livro, na página 124, o professor cita aqui o seguinte: um discípulo perguntou a Sócrates, Sócrates, o famoso filósofo grego, que tipo de pessoa pode ser considerada mais rica deste mundo? Ao que Sócrates respondeu: mais rico é aquele que sente gratidão e satisfação. Gratidão e a satisfação são a riqueza máxima concedida pelos céus. Aí as pessoas dizem: como é que eu vou sentir gratidão? Como é que eu vou sentir satisfação se eu não tenho motivos para agradecer? Aí o professor Masaharu Taniguchi escreve nesse nosso livro: você já parou para pensar a fortuna que você carrega dentro do seu corpo? Nós temos o nosso coração. Você pode avaliar o trabalho que é executado pelo nosso coração todos os dias, bombeando sangue para todo o organismo, levando oxigênio para toda parte do nosso organismo? Você já teve a oportunidade de pegar em suas mãos um coração para avaliar o trabalho que ele faz? Se você tivesse que comprar uma máquina que faz o mesmo trabalho de um coração, quantos milhões de reais você teria que desembolsar? Vocês todos comeram hoje, não comeram? Tomaram café? Comeram coisas deliciosas? E neste momento, com certeza, o seu estômago e os intestinos estão processando o trabalho de digestão. Nós nunca tivemos a oportunidade de avaliar qual é o mecanismo de funcionamento de um estômago ou de um intestino que faz o trabalho de digestão daquilo tudo que nós comemos. Imagina você comer uma feijoada. O trabalho que o intestino e o estômago deverá ter para processar tudo e transformar os nutrientes desses alimentos em sangue, que vai nutrir o nosso organismo, e eliminar em forma de fezes e urina aquilo que não necessita. Se nós tivéssemos que comprar um aparelho que faz o mesmo trabalho de um estômago, quanto de dinheiro nós teríamos que desembolsar? Isso o professor escreve ainda aqui: se você consegue enxergar, saiba que os seus olhos são uma riqueza muito mais valiosa que 1 milhão de ienes. É uma coisa, um trabalho impressionante, não é?
Se você consegue ouvir, o seu ouvido é uma riqueza muito maior que um diamante de 10 milhões de reais. Se a sua boca consegue emitir som, essa boca é mais preciosa que um certificado de ações de 100 milhões de reais. Então, se nós formos analisar dessa maneira, nós já somos possuidores de uma riqueza infinita dentro de nós. Nós nos esquecemos disso e ficamos contando as cédulas, as moedinhas. Gente, eu só tenho isso, só tenho isso. E olha o que o professor escreve. Isso quer dizer que no plano fenomênico você já é uma pessoa infinitamente rica. Por que então você se ilude buscando a mais insignificante das riquezas que se encontra sobre a face da Terra, que é representada por cédulas e moedas? Então, suscitar o sentimento de gratidão pelo fato de nós já estarmos providos de tudo que nós necessitamos. E o sentimento de gratidão faz com que nós nos sintamos preenchidos. E esse estar preenchido é que é mentalmente rico. A pessoa que não tem um sentimento de gratidão está sempre insatisfeita, se corta o cabelo, acha ruim porque cortou demais. Se está comprido, acha ruim porque está liso demais. Se é liso, acha que deveria estar encaracolado. Nunca está satisfeito. A pessoa que não tem gratidão nem satisfação pela sua família, pelo que é, tem um vazio dentro de si. E a pessoa que é vazia por dentro, esse vazio se projeta na sua vida em forma de falta de prosperidade. Por isso, o professor ensina aqui, então, para suscitar dentro de si o sentimento de mentalmente rico, dizendo, eu já sou rico. Vamos estar repetindo? Eu já sou rico. É, não adianta falar eu já sou rico com cara de pobre. Com cara de antes de ontem. Eu já sou rico com satisfação e alegria. Quando você, dirigindo, ou dentro do ônibus, ou até sentado no vaso sanitário, você está sempre mentalizando, eu já sou rico, eu já sou próspero, eu já sou próspero, você vai conseguir fazer com que a sua mente, você vai se sentir preenchido. Tá? E naturalmente sentindo-se preenchido, você sente o desejo de fazer bem a alguém. Isso é um processo natural, é um processo natural. E é o que o professor escreve aqui. Quando se é mentalmente rico, nasce o espírito de riqueza que não para de doar. Você sente o desejo de fazer alguém feliz, você sente o desejo de sorrir para quem quer que seja. E como você consegue fazer feliz? Só com um simples sorriso. Você entra num vagão de trem, você entra num vagão do metrô ou no ônibus, todo mundo com cara de cansado, voltando do trabalho. Se você entra lá, você entra dizendo, boa noite, tudo bem? Podem ser todas pessoas estranhas para você, mas se você entra lá, já doando alegria para as pessoas dessa maneira, você vai conseguir fazer com que as pessoas sorriam para você. E com certeza, o seu sorriso vai fazer melhor a vida dessa pessoa. Então, Tony Meléndez é um cantor e compositor nicaragüenho. Eu tive a oportunidade de assistir a reportagem a respeito desse cidadão que nasceu sem os braços. Nasceu, os dois irmãos dele nasceram perfeitos, mas ele nasceu sem os braços. Mas ele nasceu de pais que lhe ensinaram desde pequeno o quanto ele é feliz. Então, desde pequeno, já fez com que ele crescesse tendo a espiritualidade dentro dele. A despertar pela manhã, já fazendo a oração para agradecer a Deus pela vida, pela sua vida, pela vida dos familiares, pelos animais, pela casa, pelo ar que nós respiramos, pela água que nos sacia a sede, enfim.
ele já nasceu com sentimento, aprendendo a manifestar o sentimento de gratidão. E ele conta, num show que ele apresentou para o Papa João XXIII, na época, em 1985, é essa reportagem, ele falou para todo o público, num show que ele apresentou lá na Califórnia, ele disse que ele nunca sentiu falta dos braços, porque os pais dele nunca lhe falaram, coitado, nunca lhe disseram. Sempre lhe disseram, filho, você é um filho muito felizardo, você é privilegiado por ter nascido um filho bonito, numa família maravilhosa e numa família que é temente a Deus. Então ele disse que nunca sentiu falta dos braços e que o pai, que já era música, lhe disse, filho, vamos aprender a tocar. Ele disse que nunca pensou, como eu vou tocar se eu não tenho braços? O pai lhe ensinou a tocar violão com os dedos dos pés. Com os dedos dos pés. E ele passou a compor, a tocar com o dedo dos pés de uma forma magnífica, esplendorosa. E como ele toca com a alma, com o sentimento de gratidão, as músicas que ele executa naquele violão dele faz com que toda a plateia chore de emoção. E daí então, sabe, um dia o repórter perguntou para ele, Tony, para você o que é milagre? Sabe o que ele respondeu? Milagre é ver vocês poder levantar os braços e dizer tchau. Eu não tenho braços. Vocês têm? E ele disse, então, em lugar de ficar reclamando e trocando hostilidade, trocando agressão mútua, porque o marido não lhe deu o que necessitava, ou porque a esposa não deu o sorriso para o marido, vamos encher o nosso coração de gratidão. Quando nós temos o sentimento de gratidão, nós temos Deus dentro da nossa alma, e quando temos Deus dentro da nossa alma, tudo que nós fizemos vai se converter em prosperidade. E esse é o próprio ensinamento da Seichonoye. Então, por isso o professor Masaharu Taniguchi ensina, a verdadeira riqueza está no grau de elevação do caráter, na nobreza, na profundidade do amor, no êxtase da alma, na abundância da sabedoria, na beleza do sentimento humanitário. Não há alegria que supere a alegria da alma. E a alegria da alma nós só sentimos quando nós sentimos que a nossa existência está sendo motivo de alegria para todas as pessoas. Você que nos assiste neste momento, você que está podendo compartilhar esses minutos com essa plateia maravilhosa, maravilhosa que está sempre com semblante de pessoa rica, essas pessoas são assim, não é por acaso, é porque todos os dias tem a oportunidade de ler as obras da Seichonoye. Se você quer ganhar uma revista da Seichonoye, neste momento, pegue o seu endereço com o CEP, ligue para 0800-770-2600 e poderá ganhar uma revista da Seichonoye. Revista Fonte de Luz, Pomba Branca e Mundo Ideal, que com certeza vai permitir, através da sua leitura, levar a você a compreender por que que essas pessoas que estão aqui estão assim tão felizes. Estão felizes porque sabem que a sua existência está realmente sendo motivo de felicidade a todas as pessoas. Enfim, o professor ainda escreve o seguinte, aqui no nosso livro, para apenas encerrar a nossa participação hoje. O ser humano jamais se verá privado de alimentos enquanto se solidarizar e colaborar com as pessoas, consciente de sua infinita riqueza interior. Então todos nós já podemos compreender, você também pode compreender. Enquanto nós ficamos correndo atrás da riqueza material, tá? Das cédulas, das coisas materiais, nós estamos correndo atrás da ilusão. Mas a verdadeira riqueza está dentro de nós. Vamos hoje, neste momento, e a cada momento da nossa vida, suscitar dentro de nós o sentimento de profunda gratidão pelo que nós já somos, pela nossa família, pela nossa vida. Tá? E estar a todo momento tendo a oportunidade de estar
elogiando, louvando e abençoando a todas as pessoas e nunca usar a nossa palavra para estar agredindo quem quer que seja. Enfim, nós estaremos realmente tornando-nos verdadeiramente ricos. E aqui o professor escreve: a verdadeira riqueza está no ato de dar. A riqueza de quem só recebe, um dia acaba desaparecendo. E é com esta mensagem que nós encerramos a nossa participação de hoje, desejando que todos nós possamos transformar cada minuto de nossa vida em minuto para estar dando felicidade a todas as pessoas. Muito obrigada. Oração para alcançar a plena liberdade. Deus revela seu amor e sua sabedoria em toda a parte e em todas as ocasiões. Mesmo nos momentos de dificuldade, devemos reconhecer o amor e a sabedoria de Deus do mesmo modo que os reconhecemos nos momentos em que desfrutamos suas dádivas. A natureza é regida pela inexorável lei de causa e efeito. Não é possível escapar dessa lei. A lei de causa e efeito é expressão da sabedoria de Deus. É a onipotência de Deus manifestada sob a forma de lei, para que possamos usufruir dela livremente. Se não houvesse essa lei, tudo e todos agiriam e se moveriam desordenadamente, sem nenhum controle, e teríamos de viver em constante insegurança e inquietação. Não seriam possíveis nem o desenvolvimento da ciência, nem uma vida estável.